Se você repete os mesmos resultados todo ano, pode não ser um sinal de azar ou falta de empenho, mas um padrão mental específico decidindo o que entra na sua vida. A boa notícia é que ele pode ser ajustado. Esse padrão atua como um filtro energético que influencia diretamente seus resultados. O código Grabovoi 719 entra como um apoio vibracional para atuar nesse ponto, ajudando a destravar caminhos e a lidar melhor com situações difíceis. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Equilíbrio e Riqueza. Meu nome é Andréia Rocha e serei sua guia nessa prática de afirmações e decretos positivos, unindo Ho'oponopono ao código 719. Se inscreva e deixe seu like para que esse vídeo possa chegar em mais pessoas. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça.
Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade,
limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim.
719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram
no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado.
Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase,
mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva.
Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo
e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo.
Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719.
9. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 7, 1, 9. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado. Que essa limpeza purifique toda energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 7, 1, 9. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 7, 1, 9. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim as memórias que me fazem insistir nos mesmos caminhos e repetir histórias que deveriam ter terminado.
Que essa limpeza purifique toda a energia que mantém minha vida girando no mesmo lugar. Eu permito uma virada profunda e definitiva. Eu permito que a mudança que tanto desejo aconteça. Eu aceito essa transformação que começa agora. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novos movimentos se formem a partir de escolhas alinhadas comigo. Que portas se abram no tempo certo e os caminhos revelem aquilo que desejo viver. Minha vida entra em uma nova fase, mais feliz, próspera e realizada. Meus dias ganham outro ritmo, minhas ações seguem outra direção e minha história começa um novo capítulo. Eu me alinho ao novo e o novo se alinha a mim. 719. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.